Olha, você começa a buja. Bom dia, bom dia, bom dia. Olá para você que está me escutando nesse momento. Eu estou aqui mais uma vez para fazer um vídeo e hoje vamos voltar na nossa cantiga, na nossa comida de casa. Hoje é o prato de casa, relacionamentos amorosos. Vamos falar disso sem que a Federica saiba. Quem é a Federica? Uma amiga minha, maluca. Ok, Miss, é o seguinte, eu namorei com um cara, com um rapaz, alguns anos atrás. Depois, do nada, nos separamos. Também depois houve uma longa distância entre nós e o tempo se passou. Só que atualmente esse rapaz me quer de volta e eu atualmente estou namorando uma outra pessoa. Já se passaram, sei lá, 5 anos sem nos correspondermos, cada um fazendo a sua vida. E recentemente ele veio me procurar. Me mostra que ainda me quer, que ainda quer fazer a sua vida comigo, que os planos que tínhamos traçado ainda estão de pé. Mas acontece que nesse momento eu quero a pessoa com quem eu tô. E eu tô em dúvida. O que que eu devo fazer? Situações assim acontecem na vida, talvez ainda não acontecerão contigo, mas isso não quer dizer que nunca vai acontecer. Talvez depois de veres esse vídeo, aquele que foi experiência, ainda pode vir te procurar. E nesse caso, o que você deve fazer? Eu costumo dizer que eu não sou autoridade máxima no assunto relacionamento, mas o que eu vou dizer para essa pessoa que mandou essa mensagem pode te ajudar a refletir. Eu costumo dizer que não podemos escolher um parceiro baseando nos critérios de alguns anos atrás. Não. Não posso estar contigo porque fizemos 10, 20, 30 anos juntos. Se depois eu notar que alguma coisa não está indo bem, que não estamos crescendo juntos e que eu ou você não. Um de nós não está disposto a continuar a caminhar de mãos dadas nessa relação, eu prefiro que a gente se separe. Mas, atualmente você tem o teu ex, que você namorou alguns anos atrás. Digamos que você tinha aqui 19, 20 anos. Critérios que você tinha no momento para selecionar um parceiro, será que ainda são os mesmos critérios que hoje? O que você esperava de um parceiro alguns anos atrás, será que ainda é a mesma coisa que você espera de um parceiro hoje? Isso é importante entender. Uma outra coisa, a pessoa que essa pessoa foi alguns anos atrás, quando você lhe conheceu, quando você lhe selecionou para fazer parte da tua vida, será que ainda is the same person? Será que ainda é a mesma pessoa? Ou será que durante esses 5 anos desenvolveu outros valores, desenvolveu outras manias, outros comportamentos? Será que durante esse tempo de distância, será que a pessoa teve tempo de crescer ou ainda ficou na mesma pessoa que você conheceu alguns 5 anos atrás? Isso é muito importante. Então, se você está com uma pessoa atualmente, ok, será que a tua relação da atual também está bem? Mesmo que não esteja, isso não quer dizer que você, tipo, alguma coisa já não batia, você vê no outro uma razão de largar esta aqui para pegar o outro. Não é isso que eu estou tentando dizer. Mas é tu avaliar esta relação que tu estás agora e se fazer questões relativamente ao ex. Porque você precisava dele no momento da tua vida, você teve ele e por um motivo ou outro vocês terminaram. Então, se hoje ele quer voltar para ti, você não pode lhe ver ainda com os olhos que lhe vias alguns anos atrás. Por quê? Porque você cresceu, os critérios cresceram, você agora exige outra coisa, você espera outra coisa do relacionamento, outra coisa do parceiro que você quer do teu lado. Então você tem que pesar as coisas. O que te fará mais feliz? O que te fará mais realizada? Em que relação você se sentirá mais à vontade? Em que relação as coisas vão fluir com mais facilidade? Porque é verdade, a outra relação não houve briga, não houve mágoa, vocês se separaram na boa, tudo bem, mas ao mesmo tempo também, será que você não está tendo o que precisa nesse momento, nessa relação atual? Se não, faça outro passar o teste. Teste, sim, faça-lhe passar o teste de paciência, de tempo, de se reconhecerem e ver se podem construir alguma coisa
Ou se não, você não quer se dar esse tempo, concentra-te na relação atual. Faça-te o máximo, construa coisa boa, desde já que o outro estiver disposto a fazer o mesmo. E no final você saberá com qual dos dois ficar. Mas é uma situação muito engraçada, sabia? Espero que tenhas um bom dia e que tomes uma boa decisão. Assunto do Kerla. Um blato para a Vai, vai.